Dormite, os invencíveis senhores da natureza. Em uma ilha remota, em um tempo distante, ficava a ilha de Gormi, um paraíso onde os Gormites viviam por gerações. Um povo pacífico que vivia aos pés da montanha, adormecida há anos. Existiam lendas antigas a respeito do vulcão. O Monte do Fogo era temido por todos. Os Gormites viviam em paz sob o comando do Velho Sábio, um senhor de muita sabedoria e magia. O Velho Sábio vivia sozinho e graças a seus poderes mágicos nada passava despercebido por ele. Mas um dia, o vulcão, o qual esteve silencioso por muitos anos, começou a dar sinais de erupção. Ninguém imaginava que este evento mudaria as vidas dos Gormites para sempre e acabaria com a paz da ilha. De repente, o céu azul escureceu. Uma violenta explosão rasgou os céus. Rios de lava começaram a descer pelo Monte do Fogo e pedaços de pedras incandescentes foram atirados aos céus. O vulcão começou a mostrar sua incrível violência e uma catástrofe estava ameaçando toda a ilha. Criaturas estranhas moldadas de lava incandescente começaram a aparecer das rachaduras. Era o resultado do malvado Magmion, o Senhor do Mal, o mais temido de todas as criaturas. Ele havia planejado seu ataque por séculos no interior do Monte do Fogo. Eu, Magmion, Senhor do Mal, vou inundar esta ilha com lava e destruição. Meu exército causará total devastação entre os Gormites. Suas casas e campos queimarão com o fogo da minha fúria. Meu poder aumentará com o seu sofrimento até a minha vitória final. O povo de lava, guiado pelo malvado Magmion, tomou posse capturando e vencendo todos os habitantes de Gormi. E o povo, que havia vivido em paz na ilha por séculos, foi enterrado sobre as cinzas rapidamente. Magmion e seu exército reinaram por um longo período de tempo, mas vagarosamente, sem ser capaz de fortalecer-se com o sofrimento dos Gormites que haviam desaparecido, Magmion perdeu a força. Derrotado pela própria ganância, ele foi forçado a voltar para as entranhas da Montanha de Fogo para se regenerar enquanto esperava por uma nova oportunidade. De todos os bravos povos dos Gormites, só havia um único sobrevivente, o Velho Sábio. Magmion, você transformou esse paraíso em pó e destruiu os Gormites, mas as chamas do seu exército não destruirão a esperança. Eu sou o Velho Sábio, pai de todos os Gormites. Eu sou o único sobrevivente e por muito tempo, sozinho, eu tenho lamentado por meus amigos perdidos. Das minhas lágrimas eu criei o Olho da Vida. Esta fonte de luz será a fonte da vida. Da combinação do Olho da Vida e os elementos da natureza, os ancestrais povos dos Gormites nascerão novamente. Das árvores, o povo da floresta, vem a vida, Tazaral. Eu sou Tazaral, Senhor da Floresta! Mostre-me a força do seu povo, Tazaral! Certamente, meu senhor! Este é o Mimeticus, o Rápido! Seus esporos tiram o seu fôlego! Este é Florus, o Venenoso! Será difícil, quando encontrá-lo, evitar o seu veneno! Da combinação da chama e do céu, nasce o povo do ar e seu soberano, Noctis. Eu sou Noctis, senhor dos céus. Meu povo os vigia de cima. Quem são seus guerreiros, Noctis? Suas garras atacam suas vítimas como raios. Ele é o Águia Solitária. Nada escapa de seu bico destrutivo. Todo mundo teme. Ele é o Guardião Solitário. Das ondas, Polipos e seu povo dos mares. Eu sou Polipo, senhor dos mares, e esses são os meus companheiros de confiança. Quais os nomes desses bravos Gormites? Mesuzantica, o mais respeitado. Todo mundo conhece o poder de seus tentáculos. Ele está sempre se escondendo e seu casco é duro. Não brinque com ele. Ele é o Caranguejo, o Vingador.
E agora, Olho da Vida, combine com a Terra. Eu sou Gels, Senhor da Terra. Grande é o poder do seu povo, Gels. Mostre-me o mais bravo de seus guerreiros. Esse é a Fúria Cega. Ele vive na escuridão. Sua antena é seu guia. A ira é a sua força. Você pode se esconder em qualquer lugar. E ele jamais irá cansar de te procurar. Este é o rastreador. Você não poderá escapar dele. Na ilha de Gorm, os antigos ancestrais Gormites retornaram. Nós nos curvamos diante da grandiosidade do Velho Sábio. O Velho Sábio deu nova vida aos Gormites e os fizeram ainda mais fortes. Apesar de toda a aparência hostil, eles eram muito sensíveis e generosos. Mas todos eles eram ignorantes ao passado. Ninguém de fato tinha ouvido falar sobre Magmion e sobre seu exército de homens de lava. Mas a vingança do mal não estava longe de chegar. Vingança! Crueldade! Depois de adormecido por muito tempo, eu retornei com meu terrível exército de fogo. Gormites, que minha desgraça caia sobre vocês. Com meu feitiço, vocês lutarão entre si acabando com a paz. E que a batalha perdure para sempre. Magmion, seu malvado, os povos da Terra não ficarão parados assistindo. Eu lhe levarei as cinzas assim como já fiz no passado. Gels, possivelmente você nunca olhou além da sua cabeça. Meu povo observa de cima e agora estão prontos para atacar. Noctis, eu vejo que a minha maldição está tendo efeito. Os Gormites não estão unidos como antes. Homens de lava, ataque-os bravamente! Magmion, você sumirá para sempre! Você acha que está me assustando, Tazaral? Das ondas dos mares aproxima-se a sua derrota, Magmion. Meu exército esmagará o seu progresso. O povo dos mares vencerá. Nenhum povo nunca nos dominou. E ninguém nos dominará. Sempre há uma primeira vez, Gels. Apareça, Polypus. Eu não tenho medo dos seus tentáculos. Agora eu irei derrotá-lo com a minha arma destrutiva. Algo mais a dizer, Gels? Polypus, seu maldito, você terá o que você merece. Basta! Deixe que a minha força derrote suas palavras. Apresentem-se, Gormites. Mostrem-me o poder que distingue vocês. Meu feitiço já caiu sobre vocês. Vocês lutarão até o fim e a paz jamais reinará novamente na Ilha de Gorm. A guerra na Ilha de Gorm tem reinado por anos e continua até o momento. Muitos heróis surgiram em Gorm quando a guerra começou, mas muitos já desapareceram. E o sonho do Velho Sábio agora é somente uma memória distante. Conta a lenda, quando toda a esperança se perder, olhe para o horizonte e uma luz irá brilhar. O verdadeiro príncipe de Gorm surgirá, e com ele, a força do amanhecer irá restaurar a paz. Descubra o mundo dos Gormites. Lute pelas suas próprias batalhas e mostre toda a sua coragem. Você pode ser o verdadeiro príncipe de Gorm. Os Gormites estão aqui. Procure seu herói e torne-se o príncipe de Gorm. Os Gormites, os invencíveis senhores da natureza, são da Long Jump.